Bom galera, como vocês viram aqui, um radinho bem simples que eu ganhei de sucata, várias coisas ali. Um rádio que não funciona, um radinho simples, né? Que a gente compra nas lojas paga barato, até em camelôs. Que quando queima, muitas pessoas preferem estar jogando esse aparelho fora porque é quase que praticamente descartável. Aos olhos de algumas pessoas por ele custar barato. Eu vou arrumar ele aqui e vou estar doando para quem precisa, porque é um rádio que aparentemente a carcaça está boa, está completo praticamente em tudo. Eu liguei ele para vocês verem ali. Ele não está dando sinal. O que acontece nesses aparelhos aqui, galera? É o seguinte, o que mais ocorre sim, pela minha experiência na área, é que as pessoas acabam queimando esses rádios, porque eles têm uma chave seletora. Aqui na parte de trás, né, ele tem indicação que ele é bivolt, tal ó, 127 220, pessoal, lê. E ela acha que plugando aqui direto no 127 220, como igual a alguns outros eletrodomésticos, ele vai funcionar. Só que esse rádio aqui, ele tem um transformador. A maioria deles, né, e tem uma chave seletora aqui 127 220 Muitas vezes está no 127, a pessoa liga no 220 e acaba queimando o transformador. Não sei se é isso mesmo, tá? Eu só estou dizendo que a maioria dos casos eu vou abrir esse rádiozinho, eu vou estar consertando, porque, como eu falei, ele está completo, né? Tem até adesivinho aqui, olha, que a pessoa, proprietário antigo, não tirou. Eu vou estar tá consertando porque ele pode ser utilizado ainda, né? E a pessoa também evitar de gastar um troquinho. Olha, parece que tá novo aqui, adesivo tal. Eu vou abrir ele aqui, então é um videozinho, um reparo muito simples que você pode estar tá fazendo. O que nós vamos precisar para esse vídeo? Ferramentas Philips em geral, né? Um ferro de solda, um multímetro aqui nesse vídeo, galera, é essencial para a gente estar tá vendo, tá medindo se tem tensão no transformador e se for ele mesmo nós vamos reparar. Talvez, galera, não tenha reparo mesmo. Eu não abri, não sei como que tá, mas eu vou estar abrindo aqui para a gente ver como que ele tá. Você que não tem muita prática, está iniciando agora no mundo da eletrônica, você que for fazer reparos aí, qualquer eletrodoméstico, é bom você marcar aqui onde saiu o chicote. Pode marcar com caneta permanente. Olha, marca um dos chicotes. Que você vai saber aonde vai cada chicote. No caso aqui, pessoal, é o único que tem aqui. O resto aqui é soldado. Ok? Ele vai sair aqui, pessoal, do transformador e vai direto para a ponte retificadora que fica aqui no próprio rádio, tá? Eu vou tirar toda essa parte aqui, o transformador dele dessa carcaça aqui, eu vou testar ele para fora. Gostei da construção dele Depois que você desmontou aqui Chegou até o transformador Até a chave de troca de voltagem Até a tomadinha onde vai o cabo de energia Nós também temos um fusível E nós vamos ter aqui a ponte retificadora Nós temos várias possibilidades de ter um defeito aqui nesse circuito Não na placa do rádio em si Mas do conector de tomada até a ponte retificadora Pode ter algum problema em algum desses componentes Vamos iniciar aqui, galera, vendo essa tomada. Como é um rádio a pilha, nós temos um sistema aqui, pessoal. Dentro dessa tomadinha aqui, pessoal, nós temos uma espécie aqui de chaveta, tá? Ele empurra aqui, ó, estão vendo? Ele empurra essas duas chapas metálicas, uma encosta na outra. Quando a gente conecta o cabo de energia, quando a gente conecta o cabo de energia, vamos ver ali, fica de olho. Olha, essas duas chapas elas encostam, elas fazem a ligação na ponta retificadora aqui, liberando a energia do transformador, fazendo com que a alimentação do transformador chegue na placa do rádio. Quando nós tiramos o cabo de alimentação aqui, nós liberamos a alimentação das pilhas no circuito, tá? Esse sistema aqui justamente funciona para que a gente não acabe danificando as pilhas com a voltagem da tomada, tá? Então esse sistema aqui aparentemente está funcionando, ok? Pode ser que tenha algum diodo queimado. Aqui também nós temos um fusível que parte da tomadinha aqui. Nós vamos testar ele, vamos ver a olho nu se ele tá, se ele tá bom, ok? Vamos ver aqui, galera, esse é o fusível que nós acabamos de tirar. Olha, estão vendo? Então, esse fusível ele está queimado. Já achei o problema. Poderia ser outro problema? Poderia ser. Se não tivesse fusível e a pessoa tivesse ligado o rádio com a chave seletora dos do 127 e 220, queimaria o transformador se ficasse por um bom tempo. Nós achamos aqui então o problema. Nós vamos substituir esse fusível. A maioria dos rádios ele não vem com esse fusível, galera. Esse rádio veio porque ele é fabricação nacional. Então, o fabricante Ele já é meio que sabendo como o brasileiro é, então ele já resolveu colocar um fusível aqui para a proteção. E o dono do rádio não sabia, também que era muito fácil de estar substituindo, acabou jogando esse rádio, né? Se dispondo desse rádio aí, eu vou colocar um fusível novo aqui, vocês estão vendo a olho nu aqui que ele que o terminal do meio aqui, ele está inteiro. Nós vamos colocar no porta-fusível e vamos verificar se esse rádio vai voltar a funcionar, ok? Tá, vamos ligar a tomadinha aqui, vamos colocar ele ligar ele na rede elétrica também. Vamos alterar a chave seletora para 127 e vamos ligar o rádio na rede 127V. Olha, galera, como nós podemos ver, o rádio já ligou. Você ele liga automaticamente aqui atrás quando você troca de chave. né? Eu acabei ligando esse rádio aqui por um determinado tempo, vocês viram, mas ele acabou desarmando o meu inversor. E fazendo uma observação mais profunda, eu notei que esse transformador aqui aqueceu demais. E aparentemente é o transformador que está fazendo com que o um fusível queime. Então o fusível queimou porque tem algum problema também aqui que a gente precisa verificar. Então, pessoal, a gente vai testar a ponta retificadora agora, porque a ponta retificadora retificador ela pode estar tá com um problema e fazendo o transformador esquentar, ok? Vamos testar agora. Testei a ponta retificadora, a ponta retificadora está boa. Parece que a placa do circuito do rádio está boa, que acabou ligando, mas aparentemente é o transformador que está com problema. Eu vou estar removendo ele aqui e fazendo o teste para fora. Esse transformador aqui ele está quente a beça. Ele não esquentaria assim tanto se apenas o rádio, a placa do rádio ele estivesse com problema. Aqui realmente a pessoa ligou no 220, comprometeu o enrolamento e acabou queimando o fusível. O que, que nós vamos ter que fazer aqui é substituir esse transformador Porque o enrolamento é 127 que foi comprometido né? O 220 continua bom, mas o 127 aqui não presta mais Ok? Então a gente vai ter que substituir por um transformador bivolt também Eu resolvi aqui no lugar de colocar um transformador bivolt né, de troca manual Colocar um transformador de troca automática Esse transformador aqui é uma fonte chaveada simples tem 10 volts. O rádio ele necessita de 9 volts. Eu vou colocar isso aqui que vai dar certo. Eu já soldei os fios aqui da saída retificada, 10 volts. E aqui é a entrada de tensão alternada, que já está soldado aqui. Esse fio aqui, galera, esses dois aqui é da das baterias, das pilhas, ok? Que ativa a alimentação das pilhas. Então, aqui no meu rádio vou puxar ele para frente aqui, galera. Nós temos as entradas aqui de energia alternada, AC, está indicado AC1 e AC2, e nós temos a conexão da pilha, bate menos e bate mais, ok? A tensão alternada entra aqui desse lado e sai no meio, como positivo esses dois diodos. E sair nas bordas aqui com negativo, positivo e negativo. Eu posso soldar nas saídas dos diodos ou nas pilhas. Eu resolvi soldar na conexão das pilhas, porque raramente hoje em dia as pessoas usam pilhas, né? só nos interiores, bem distantes. Não posso me esquecer de soldar um desses fios aqui também, da chave da tomadinha. Que se no caso, futuramente, quem for usar com pilha, ele vai estar habilitado. Ou posso puxar direto também. Beleza? Como esse aqui é automático, é bivolt automático, nós não temos a necessidade de ter uma chave de seleção. Então aquela chave de seleção já foi extinta, ok pessoal? Eu vou colocar a tomadinha aqui galera. Só para a gente fazer um teste breve aqui. Se realmente ele vai funcionar tranquilo. Aqui eu dei uma quebrada para mim poder colocar essa fonte de alimentação. Eu posso inverter ela aqui se eu quiser. Mas eu vou isolar ela com uma fita. Uma fita durex grande, larga. Para ela não estar tá entrando em contato com a placa do rádio. Esse fio aqui eu já posso soldar. que vai o positivo das pilhas. Esse outro preto que vem aqui do rádio negativo das pilhas. Vamos fazer um teste rapidinho agora aqui, galera, para ver como que vai ficar se realmente vai funcionar, beleza? Agora vamos fazer o teste dele. Vou colocar na tomada ali pra gente ver. Vamos ligar ele. É isso aí, então pessoal. O rádio já funcionou, como vocês viram. Era o transformador o fusível não estava queimado à toa, como vocês podem ver. Eu não coloquei o porta fusíveis porque não é necessário, né? Que o fusível mesmo, ele estando aqui para a proteção do transformador e da placa do circuito em geral, ele não sortiu efeito o enrolamento do transformador ele foi, foi comprometido mesmo assim esse transformador talvez o enrolamento do 220 dele ainda esteja bom, ok? só que o 220 não ia funcionar no 110, então eu optei por colocar uma fonte chaveada simples automática, em vez de estar tá colocando um transformador, tá? esses rádios geralmente você esquece de mudar a chave seletora então é quase que um serviço batata mesmo é um rádiozinho bom, é uma marca nacional, é 3.4 watts rms de potência vocês viram a placa ali, tem uma credibilidade não é toda a China, você pode estar reparando, tá? Se inscreva no canal se você gostou do vídeo, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer, deixa aquele fantástico like aí, ó.